Oi, eu sou a Raquel e hoje vocês vão acompanhar as reformas na casa da Marcela. A casa ficou muito mais bonita. Antes de assistir o vídeo, já dá seu like e se inscreva no canal caso não seja inscrito. What has happened? What are we fighting for? Now we can't go back and we can't move on. No point to pretend anymore. Better not judge. I'm not keeping score. All I did was wait for the shit you made.